O cara foi verificar a caixa de ferramenta que tá fazendo barulho, tá pensando... Meu irmão, dessa vez até eu me assustei, mas deixa eu colocar meus óculos para escutar melhor. Saiu um gambazão dali de dentro, mas o gambá tá correndo como se fosse uma capivara, cara. Pois é. Eu sei que toda hora eu tô colocando vídeos sobre inteligência artificial aqui, mas é necessário, porque tem muita gente mandando exatamente esses vídeos feitos no Sora. Estão realmente muito bem feitos, com algumas falhas, mas eu admito. Até o ano que vem vai ser quase que impossível identificar se é uma inteligência artificial ou se é um vídeo real.